Definições: 18. Esta norma utiliza os seguintes termos com significados especificados: Obrigação não legalmente vinculada é a obrigação que deriva das ações da entidade, em que a linha A. A entidade indica a terceiros, por meio de padrão estabelecido de práticas passadas. Políticas publicadas ou de declaração específica, que aceitará certas responsabilidades, é a linha B. Como resultado de tal indicação, a entidade cria uma expectativa válida da parte de terceiros de que cumprirá com essas responsabilidades. Ativo contingente é um ativo possível que resulta de eventos passados. E cuja existência será confirmada apenas pela ocorrência ou não ocorrência de um ou mais eventos futuros incertos não completamente sob o controle da entidade.